É isso aí, pessoal, você está na SP Centro Automotivo, empresa que é referência em São Paulo, Centro Automotivo padrão. Hoje eu quero falar sobre suspensão, parte da suspensão dianteira do veículo. Você que tem um veículo nacional, um veículo importado, está escutando o barulho, você vem para a SP, que é especializada em quê? Embuchamento, suspensão, amortecedores originais, terminais, bieletas, tudo para sua segurança. Você quer fazer uma manutenção na suspensão com qualidade e garantia numa oficina que é padrão? Venha para a SP e conheça uma oficina padronizada com os melhores profissionais, melhores equipamentos, melhor estrutura. Por isso, você de qualquer lugar de São Paulo, agenda um dia, a SP envia a plataforma, vai retirar o carro aí na sua casa, na sua residência, na sua empresa e fazer o melhor trabalho, realizar a melhor manutenção. Por isso, liga agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Você de São Paulo quer fazer manutenção na suspensão, amortecedor, bieleta, bandeja, segurança do seu veículo? Liga para a SP envia a plataforma aí na sua empresa para retirar o veículo. Por agora, muito obrigado, aguardo uma visita sua. Ligue, agende, valeu, tchau, tchau.